aí, game maníacos do YouTube, aqui quem fala é Matarazu Mitsu, galera, trazendo para vocês hoje mais um episódio aqui desse jogo fantástico e épico, que é Infamous Second Son para PlayStation 4. E já primeiramente aqui, antes de agradecer a galera, eu vou fazer aqui o que o Heitor me pediu, o Heitor Vicente, que sempre tá dando uma força no canalzinho, mudar a roupa do Delce. Então vamos lá, apertar Start aqui, que é o botão Options, vamos nas roupas aqui, ó. Essa roupa eu ganhei recentemente, cara. Anjo da Morte. Vou mudar aqui pro Joss agora. Depois na próxima a gente usa outro tipo de roupa, tá ok, galera? Então eu acho que já tá com a roupa. Ah, é, já tá com a jaqueta aí, ó. Bem colorida, bem bonitona. E seguiu a dica que a Amanda Vianney me passou. Acho que o Jonas também. Que é colocar a corrida infinita do Neon. Agora eu já tô com o Karma já. Com o Karma que possibilita, né? Eu a... botar 5 pontos ali, ó, velocidade infinita. Vamos lá então, ó. Como tem 14 estilhaços, vamos aplicar lá, ó. Agora eu posso correr infinitamente. Nossa, sei lá como é que fala essa palavra. Me desculpe aí. Aplicar aqui no feixe de fósforo também. Queria agradecer também aqui o Marco Evangelista, que sempre tá dando um apoio no canal também. Valeu, Marcos. Ó, esse bolo de paralisia parece interessante também, hein? Foco estendido, carregador. Acho que o foco estendido eu vou aplicar nele, hein. Isso aqui é muito importante, galera. Eu tô aplicando bastante no Neon, galera, que é o que eu tô mais usando agora, tá ok? Então vamos lá. Partiu gravatina de hoje então, galera. Vamos lá, vem comigo, vem pra nossa nova aventura. E já primeiramente aqui é óbvio. Primeiramente não, né, secundariamente. Porque já primeiramente eu fiz o negócio do Heitor. Em segundo plano aqui, agradecendo a todos aí pelas visualizações do canalzinho. Meu, muito obrigado mesmo, de coração, galerinha. E pra você que é novo no canalzinho do Matarazu, amiguinho, seja bem-vindo. E se gostar do conteúdo, não esqueça de se inscrever, pois assim você não perde nenhum vídeo que sai no canal. De segunda a sexta, entre 8 e 10 da manhã. E os vídeos de Infamous Second Son saindo entre meio-dia e 1 hora. Então vamos lá, galera, vamos comigo. Vamos ver se tem corrida infinita mesmo. Oh, agora tem corrida infinita, mano. Olha que louco isso aqui. Era o que eu mais queria, cara, olha isso. Você pode correr infinitamente. Ah, agora acho que acertei a palavra, hein. É que pra quem não sabe, Matarazu tá 13 anos só do Japão, galera. Então me desculpa, mas a gente esquece as palavras às vezes, viu? Por isso que Matarazu às vezes enrola também, porque é muito tempo de Japão, é foda. Tô esquecendo português e não tô falando japonês também. Isso que é o difícil. Aí fica complicado. Vou começar a missão aqui, ó, o retorno. Estão dando voltas, mas não atirando. Agora estão mandando toda a polícia de Seattle pra uma área perto da costa. Deve ver algo que eles não querem que ninguém veja. Espero que não liguem se eu der uma olhada. Parece que eles cercaram um grupo de viaturas. Fique no telhado. Você se preocupa demais. É, nosso maninho, como sempre, preocupado com a gente, tadinho. Vamos lá investigar então, vamos lá. Parte, investigação policial agora, então, vamos lá. Eu já disse como a vista é linda daqui de cima. Fica concentrado, cara. A paisagem fica pra depois. Nossa senhora, já tem confronto. É a Beth. Beth, não é um bom momento. Nem vem. Dessa vez você vai me ouvir. Tá na hora de você parar com essa bobagem e voltar pra casa. Logo, Beth, eu só... Eu sei o que você só... Você tá aí tentando consertar o que aconteceu. Ah, eu não sou a velha boba que você pensava. Beth, você realmente não... Escute, eu entendo o que você está tentando fazer, mas pare com isso agora. O que importa é que você volte pra casa em segurança. Não posso. Logo, eu prometo. Mas ainda não. É o Red que está fazendo você ficar? Ele é um bom garoto, mas é muito teimoso quando decide alguma coisa. Mas se você disser pra ele que quer vir pra casa, ele vem. Ele faria qualquer coisa por você, sabe disso, não é? Betty, eu preciso ir. Obrigado por ligar. Diz pro Red que a Betty disse que tá na hora dos dois virem pra casa. Que eu mandei um oi. Red, viu essas coisas de concreto em toda parte? É, eu fiz eles correrem de medo. Ou talvez seja assim que os tubos de concreto marcam território. Sabe, marcação concreta. Se isso é a marcação deles, deviam continuar aterrorizando inocentes, porque são péssimos nisso. Quando isso terminar, você volta e marca essas marcações, mas vamos procurar o condutor que fugiu. Ei, Red, tem marcas de queimado em tudo. Parece o meu trabalho. Tem outro condutor de fumaça. Não devia ser surpresa, não tem só um de cada. Eu acho que eu esperava alguma coisa nova. Mostra o que você quer dizer com trabalho.
Investiga a área à procura de pistas sobre o condutor rebelde. Beleza, vamos tirar uma foto aqui, né? Agora a gente é o paparazzi. Opa, mais pra cá. Aí. Nossa, isso que acontece quando eu nunca tinha olhado de perto. Cara, eles fariam o mesmo comigo. E aí? Onde tem mais foto? Ah, é óbvio. Né? Na hora de tirar a foto, alguém ia chegar, né? É óbvio. E os caras não estão um pouco a zoeira, não, ó. Os caras estão chegando causando já. Nossa, tô errando os tiros, pô. Tô ruim de mira hoje, hein, galera. Agora eu posso tirar minha foto sossegada? Espera, tô ouvindo mais um. Sério, onde? Opa, tem aqui, ó. Capacete do DUP. Tá funcionando? Red, esse condutor, cara, dizem que é o Hank. Você tinha dito que ela matou ele em Salmon Bay? Ela matou? Eu achei que sim. Não, eu vi ela matando ele. Ele tá morto, tenho certeza. Continue procurando. Ih, tô vendo que o próximo boss vai ser o tal do Hank, cara. Tô até vendo. Opa, tem mais coisa pra cá. Aí a polícia também tá chegando pra cá, né? Aí ficou bonito demais. Já já é o Hank que vai estar aqui, quer ver? Opa, mais um que a gente capturou. Esse negócio de neon estendido é muito foda. Acho que eu apliquei os pontos de habilidade no lugar certo. Passou no vão das pernas, maluco. Oh, como é que não acertei agora esse daí? Volta aqui, trouxão. Opa, você quer escapar? Me dá o seu cancanhar, então. Neutralizado. Mais um neutralizado. Já já a gente enche a nossa bomba atômica. E aí vai ser explosão pra todo lado. Eita, cadê o cara aqui? Já era. Nossa, tá sentado aí, cara. Você ia usar o bagulho, né? Ia. Ah, já enchemos a bomba atômica já, cara. Agora os caras podem chegar aqui causando que a gente arrebenta tudo. Tá bom, vamos investigar a área. Desce aqui pra trás, né? Ah, Red, eu tenho que admitir. Eu errei. Tirar foto da cara do sujeito, é isso? Pô, essa câmera não tá dando um foco legal, hein? Ah, é ali nos documentos, pode crer. É a mente do Matarazzo que não tá tendo um foco legal. Ué, não foi? Nossa, tem que encher tudo. Ah, tem que tirar daqui, tem que ser um lugarzinho certinho, cara. Natal antecipado. Não fui eu. É, eu vi direitinho alguém fumaceando os helicópteros do DUP. Você consegue ver eles? Onde você tá? No topo de um prédio, entre a 12ª e a Union. Opa, aí sim. Encontro fecha no telhado, é pra já. Lá vamos nós. Aí depois, com certeza, eu vou aplicar também naquele de voar infinito também, galera. Que tem no vídeo, né, que vocês falaram também. Acho que, não sei se foi o Heitor ou o Jonas. Me desculpe aí se eu estiver confundindo. Seria uma bacana também. Seria bacana voar infinitamente, né? Nossa, eu tenho que aprender a falar essa palavra de novo, cara. Ô, tem uma gaivota ali, dá pra matar ela no ar? Ou quase, hein? Quase que a gaivota virou churrasco. Ih, tem uma câmera aqui, droga, não vi. Opa, temos companhia aqui. Ah, não, é ser humano. Nossa, as câmeras estão por todo lugar, cara. Os caras vão ficar usando a minha aqui, cara. Pô, o bagulho fica bem aqui embaixo, bem perto do... Ah, tá em cima do telhado, então vamos lá. Ah, tá aqui em cima, galera. A Fett. Que vai ser nossa futura esposa. O Batalha já tá querendo ver o futuro já, né? Ué, ela não tá aqui em cima, ela tá aqui, ela aqui, pô. Por que você se importa com esse cara? Você já tem fumaça. Porque eu acho que esse pode ser o cara que tava no ônibus com você. Aquele de quem eu peguei os poderes de fumaça. Você diz aquele grande suado, Hank? Sim. E se ele escapou da Torre da Augustina, ele pode me ajudar a descobrir como invadir. Por que você não vem me ajudar? Não. Não, aquele cara é um problema. Acho que vou só sentar e assistir os fogos. Delsin, olha, se cuida.
Eu não confio no caipira careca. Claro, mas eu não sou exatamente indefeso, sacou? Além do mais, temos algo em comum. Nenhum amor pela Augustine. É, boa sorte. É, eu vou precisar, viu, minha filha? Porque já tô vendo que tem um helicóptero querendo atirar em mim aqui já, cara. Eu vou sair daqui, vamos lá. Red, falou, helicóptero. Ele tá num telhado no centro, enfrentando helicópteros. Beleza, mas escuta, não deixe os DUPs pegarem ele. Tá bem, entendi. E também não deixa matarem ele. Não mata ele, mas não deixa ele fugir. Nossa. Poxa, cara, é muita coisa pra lembrar. Pois é, rapaz. Tá maior que a lista da feira da minha mãe. Mas vamos lá, vamos tentar salvar ele. Tá aqui em Red, cima aqui, ele aqui. Não. Perdeu ele? Não, eu não perdi ele. Só tô mantendo a distância. De propósito? Ele praticamente voa, cara. Pior, você cara. Também, com três poderes. Pô, o cara sumiu naquele outro, cara. Porra. Área de restrito. Ah, não me diga. Você acha que eu tô ligando pra isso? Opa, senhor fumaça. E aí, meu amigo? Faz tempo que a gente não se vê, hein? Oh, mas você gosta de voar mesmo, hein, cara? Tô usando a velocidade da luz, eu devia estar usando o vídeo, né, galera? Mas vamos aí. Porque o neon é a minha área. Olha, tá eliminando geral, cara. Nossa, os caras cercaram ele lá. Pera aí que eu vou dar uma ajuda pra ele. Hank! Você tá tentando se matar? Garoto! Fred, peguei ele! Se o policial vier, eu me mando. Você cuida dos helicópteros. Droga, Red! Você assustou ele! Ah, legal, o helicóptero tá mirando a gente agora. Droga, Red, eu perdi ele. Eu não, o Distrito Lantern, em Haymarket. O telefone da polícia não para. Relatos de um pio terrorista. Pô, esses caras já me deram um saco já, peraí. Pera aí, helicóptero, vou te dar um jeito. Eu espero que você dê um jeito no helicóptero também, né? Mas eu acho que não. É, felizmente acho que o helicóptero a gente não pegou, né? Mais uma vez, acho que eu usei na hora errada, mas tirando isso. Vamos lá, o cara tá pra lá, galera. Caraca, o cara é ligeiro mesmo. Opa, pera aí. Calma aí, galera, sou o Dels, não vou machucar ninguém. Nossa, esse poder aqui é muito louco, ó. Corre infinitamente. Ô, caramba, tem uma cordinha atrapalhando a gente subir, é isso? Ué, não era pra ele estar aqui? Ou é aqui embaixo? Aí está ele, ó. Olha a gente, onde a gente parou, ó. Bem em cima do bagulho, isso é louco. Hank, espera! Eu não vou machucar você, eu só preciso do seu... Ah, esquece, eu já tenho isso. Ô, Hank, onde você tá indo, cara? É, você corre, agora eu também sou ligeiro, cara. Inclusive eu posso subir também aqui em cima... E tem velocidade infinita. Dá pra se acalmar, eu só quero falar. Não tenho nada pra falar contigo. Pra onde que ele foi? Sério, o cara foi lá pro outro prédio, cara. Calma que eu não vou deixar ele fugir, não. Tô te avisando, garoto. Me deixe em paz. Me obrigue. Calma aí, Rank. Eu só quero conversar, cara. Pode ficar suave. Aí está ele. Hank, preciso de ajuda. Não vai conseguir. Que isso, o cara não quer ajudar a gente não, cara. Opa, ele tá voando pra lá, né? Então lá pra lá que nós vamos. Oh, fuck, mas a gente tá caindo. Pô, agora começou a acelerar, hein, Hank. Isso daí é legal. Aí sobe no turbo, sobe no turbo. Esse aviso tá enchendo o saco também, cara. Ele tá aqui já ainda, Hank! Pô. Como é que ele tá fugindo? Cara, eu não quero fazer isso! Então para! Pô, Hank, calma aí, cara. Vai ser um papo rápido. Puta, agora ele tá se afastando mesmo. E agora a mensagem não aparece, agora que ele tá se afastando de verdade, né, cara? Isso que eu acho impressionante. Olha ele aí. Cadê? Eita! Calma, amigão. O que
que ele vai aprontar, cara? Ou ele pegou nosso celular? Ó, oh, iPhone igual o meu. Cara, você não aguenta um soco. Hank? Como achou esse número? Tá na lista. Desculpa pelo soco surpresa, mas eu sei que não tinha como conversar com você se não se acalmasse. Tá mais calmo? Eu juro, cara, quando eu botar as mãos em você... Eu ligo pra você depois. Não, espera! Tô calmo. Tem certeza? Pra mim, até agora, era só correr atrás, gritar e espancar. Eu vou derrubar o Agostini, mas eu preciso da sua ajuda pra isso. Eu podia me candidatar pra algo assim. Ótimo! Então a gente... Peraí, os caras do DUP estão dando voltas. Tem alguma coisa acontecendo. Eu vou lá ver e te aviso. Então tá aí, missão concluída, o retorno. Vamos ver se dá pra gente fazer mais uma missão hoje ainda. Red, sou eu. Delcy, graças a Deus, você desapareceu. Desculpa, olha, eu falei com o Hank, ele quer trabalhar com a gente pra chegar no Agostini. Não sei se isso é uma boa ideia, cara. Qual é? Sabe, mano, você se preocupa demais. Talvez você se preocupe de menos. Escuta, toma cuidado e fique ligado. Se preocupa demais. Não o suficiente. Da hora que o Deus fica tirando uma com a cara dele. Ah, é o jornal, foi dando, tá vendo esse som. Que isso, muito bem feito o bagulho. Até o jornalista tá dublado, cara. Vamos usar pra missão rapidinho, que agora a gente tem velocidade infinita, vamos aproveitar. É por aqui. Ah, como é bom velocidade infinita, é? A gente pode ir até sem parar, só apertar o botão e ir. Opa, é aqui mesmo? É aqui, ó. Já chegamos, galera. Vamos lá. A troca. Acho que é isso a missão. A missão troca está bloqueada. Destrua o centro de comando móvel do DUP antes de começar a missão. Como sempre, né? Então vamos lá, lá. Vamos nós causar o nome dos caras. Pô, só que os caras têm dois helicópteros aqui, viu? Não queria falar não, né? Será que... Pera aí, eu acho que não é isso aqui bem que eles estão querendo que eu destrua, cara. Acho que é aquele bracinho, aquela mãozinha azul, eu acho. Vamos ver. Ô, louco, cara, como é que você veio parar aqui em cima do prédio, cara? Que isso, esse matarás é muito caçador de estilhaço, cara. Olha isso. Bem na moça. Acho que é aqui que a gente tem que ir. Eu acho. É, os caras já chegando, meu amigo. Pra que é pressa, meu amigo? Quer ser preso rápido? Então tô aí, ó. Tá engaiolado. Opa, deixa eu curar a pessoa aqui, ó, o cidadão. Esses caras do DUP matam os caras, foda. Opa, quanto nego veio dali, cara? E aí, senhores? Boa tarde. Sabia que existe uma palavra que se chama boa tarde? Pode vir que agora, mano. Meu neon tá filé. Oh yeah, e a música tocando, é isso que eu gosto. Nossa, o filho do Maegos tá em cima, cara. Olha o outro aqui embaixo também. Vai querer soltar seu amigo? Não vai não. Olha o outro aqui. Opa, pera aí. Olha o filho do Maegos, eu detesto quando ele solta granada, cara. Mais um preso, mais um, eu já consegui minha bomba atômica. Oh, você achou que tava escondido aí, né, tiozão? Toma aí então, essa bomba atômica eu vou guardar, galera. Vou usar, pô. Vou usar lá na outra DUP que eu vou dominar. Mais um. Opa, tá perdido aí, senhor. Pera aí. Vai ficar dando voltinha mesmo? Cadê ele? Ô, pode parar, ô. Ô, até que enfim. Achei que ia errar, cara. Vamos destruir essa porcaria deles aqui já, ó. Isso aqui também dá estilhaço também, galera. Ponto de estilhaço, ó. Como todos já sabem, serve pra aumentar nossas skills. Já estamos com 3 pontos. Agora eu vou dominar aquela DUP lá, velho. Deixa eu ver se era aquele posto mesmo que ele queria que eu dominasse. Vamos ver. Eu acho que era. Vamos subir aqui.
Porque ali tá apelação, hein? Tem dois helicópteros parados ali ainda, cara. É, vou ter que dominar aquele posto. Caraca, olha o tamanho do posto inimigo que a gente vai ter que dominar, cara. Não vai ser fácil isso aqui não, hein? Se prepare, galera. Já tem um trouxa ali, ó. Aquele chefão lá, ó. Chato pra dedéu. Ei, os helicópteros só andar. Agora lascou tudo mesmo. Nossa, dá pra prender o cara lá também, mano. Vamos chegar causando assim já. Não tem DMP que segura a gente não, meu amigo. Se a coisa apertar, aí eu uso... É, eu acho que a coisa vai feder pra trás. Eu não sei porquê, mas eu acho que a coisa vai feder, meu amigo. Acho melhor a gente subir mais. Eita, nós! Tô perdido aqui já. Nossa, esses helicópteros é chato, hein, tio? Mano, eu vou subir lá em cima, vou usar a magia lá em cima, cara. Se eu enxergar alguma coisa, né? Tem esse pequeno detalhe. Quero subir lá em cima, tem como, tiozinho? Aê, agora eu cheguei no lugar certo. Vem, vem pra mim, seus trouxa. Vem pra mim. É hora da disco. É hora da rave. Ah, deve acertar os helicópteros também, cara. Aqueles helicópteros que é chato pra dedéu, mano. Nossa, não acabou não. Acho que eu usei o poder na hora errada. Mas, tirando esse fator... Como é que eu destruí esse helicóptero aí? Pera aí. Eita, que esse helicóptero tá foda, hein? Eita, mano. Os bichos não caem. Dá pra cair, helicóptero? Eu agradeceria, viu? Vem me pegar aqui embaixo, trouxa. Agora eu preciso de neon, pera aí. Pera aí que eu preciso de neon. Eita, de onde tá vindo essa artilharia pesada aí, velho? Pô, onde que eu vou encontrar neon aqui, cara? Opa, aqui tem neon. Puta, não foi o suficiente, legal. Caraca, bicho, que esses caras aí não tá pouca zoeira não, esses helicópteros, hein? O cara me segue até aqui, cara. Boa, agora a gente volta pra lá. Pera aí que eu tô voltando pra festa, meus amigos. Não pensa que eu saí, não. Só tava recarregando. Tem gente aqui? Opa, o bagulho apitou. Uma bombinha aqui, outra bombinha ali. Porra, esse helicóptero é chato demais, hein? Isso, explode seu amigo aí, trouxão. Oh, legal, na hora que eu ia pegar o chiaço, o cara me arrebenta. Pô, será que não tem como destruir esse cara aqui? Escala aí, Delcy. Boa. É, não era bem aqui que eu queria escalar, né? Mas... Quero escalar lá em cima. Quero pegar esses helicópteros, cara. Que helicóptero chato, meu... Oh, cacete. Isso quer cair. Cadê? Cadê? Cadê você, seu filho da mãe? Ah, vou tomar. Quase. Ah, um já foi. Nossa, destruíram a cela, filha da uma égua. É que o helicóptero caiu em cima, não foi minha culpa. Tome. Caraca, esse DLP foi meio tenso pra dominar aí, mas graças a Deus deu certo. Vamos só destruir essa câmera aqui pra não ficar
filmando a gente, né, mano? Olha quanto neon tinha aqui, nem tinha visto, cara. Mas acontece, né? Na hora da adrenalina, você tá... Você não enxerga as coisas, cara. Com certeza agora a gente vai poder fazer as missões, mas por enquanto eu quero pegar os estilhaços. Tá cheio de estilhaços ali em cima que eu vi. Cadê? Tem um aqui, não tem? Ou não, né? Ah, é depois que eu destruo isso aqui, eu acho, né? Eu tô boiando. Ah, tá lá a câmera já, ó. E agora é só destruir, galera. Aí, ó. Tome! Cabum! Ou não. Ah, bom. Isso aí, molecote. Cadê os estilhaços? Quero ver os estilhaços. Beleza, isso aqui todo mundo já sabe. Ó, um estilhaço já tá aqui. Ei, lá vem outro carrinho da DUP encher o saco aqui, cara. Esses caras é chato, meu filho. Acho que eu vou usar um pouco de fumaça, viu, uns caras. Cadê? Tem outro aqui? Nossa, tô fincado aqui, cara. 7 estilhaços coletados, vamos ver o que a gente aplica aqui, hein, galera. É, vamos ver aqui. Neon já tá bem forte, né, cara. Tô pensando em aplicar ou no vídeo. No vídeo que tem voo infinito. Deixa eu ver aqui. Invisibilidade aperfeiçoada. Invisibilidade aperfeiçoada. Invocar alado. Fogo suspenso. É, não sei onde que tá o de voar infinito não, hein, galera. Depois vocês puderem dizer aí. Vamos aplicar um pouco na fumaça. A fumaça também tá bem forte. E a fumaça eu acho bacana também, cara. Bomba de enxofre gigante. Pô, isso aqui é bacana. Gases corrosivos. Míssil de cinza, também vou dar uma upada aqui. Nossa, tem que aumentar meu karma ainda, caraca. Ó, oh, isso aqui também é bonito, é bom isso aí. Cura de saída de ar. Ah, restaura um pouco da vida, que louco. Vamos aplicar agora isso aqui, gases corrosivos, aí. O problema da fumaça é que é foda pra capturar os caras, tá ligado? Mas agora como eu vou ter aquele negócio mais forte, cadê a fumaça aqui? Vamos jogar um pouco com o cara da fumaça. Tem mais fumaça aqui. E agora vamos lá para a missão. Opa, dá pra subir lá, senhor? Boa, Delcy. Pô, a missão não era aqui? Nossa, tô perdido aqui, cara. Então é aqui. Agora eu posso fazer a missão, ó. Troca. Escuta, garoto, eu andei pensando. Quando vocês me perseguiram nos prédios com os helicópteros e tal... Tá, olha, foi mal por aquilo. Não, eu só ia dizer, tá mesmo pegando o jeito dos truques de fumaça que eu te passei. Bom, eu preciso que você me ensine mais um. Você conseguiu fugir da torre dela. Como passou pelas barricadas elétricas? Tem um transformador no telhado no caminho que tem que ser desligado. Mas isso não vai ser tranquilo. Ela blindou tudo e botou metade da tropa do DUP de guarda. Mas talvez se a gente trabalhar junto. Aí, minha especialidade é fugir desses lugares, não entrar. Escuta, nós temos motivos para ir até a Augustine. Ela tem algo que cada um de nós quer. Mas tem que ser do nosso jeito, não do dela. A gente tem que tirar ela do castelo e trazer pra fora, pra termos chance. Alguma ideia? Sabe aqueles dois garotos que estavam no ônibus blindado comigo? A Fett e o Eugene. Eu acho. Enfim, o DUP pegou eles. Quê? Foi há pouco. Foi toda aquela comoção de antes. Acho que ela precisou pegar eles pra compensar eu ter saído. Ela tá mandando eles pra aquela plataforma de concreto gigante do DUP entre as duas ilhas. Temos que ajudar. Tem um pier na frente daquela plataforma. Me encontra lá ao anoitecer. Eu estarei lá. Eita, pegaram a Eugene e a Fett, galera. Eugene e Fett. Eu soube. O Hank e eu bolamos um plano pra atacar a ilha, acabar com os duplos que estiverem de guarda, e aí... Delcy, eu andei pensando. Muita gente inocente morreu ultimamente. Pessoas normais.
Normal? Porra, Red, a gente não vai voltar nisso, né? Não sei se posso ajudar você a aumentar esse número só para libertar uns bioterroristas. Red... Eu sou policial. Eu deveria evitar esse tipo de coisa. Ligue pra mim quando isso terminar e vamos voltar pra casa em Samumbay. Delcy, cuidado com o Hank. Eu não confio nele. Que isso, Hank? Parece que é do bem, cara. Agora vamos esperar anoitecer pra começar a missão, né, galera? Essa missão aqui acho que não vai ser fácil não, hein? Como que a gente vai salvar a Eugene, cara? O Eugene, né? O Eugene e a Fete. Olha o tamanho da base dos caras. Red, o que tá fazendo aqui? Olha, aquelas são pessoas logo ali. Precisam de ajuda. Nem bioterroristas, nem condutores. Pessoas. Obrigado. E obrigado por estar aqui, então. O que o policial tá fazendo aqui? Ele é meu irmão, ok? Ele tá aqui por mim, então... O que tá pensando? Tava num reconhecimento. Acho que a melhor opção é a doca do outro lado. É menos exposta. Pensei que vocês podem fazer aquela coisa... com fumaça. Valeu. E distraí-los pela parte da frente. Eu pego um barco para irmos durante a distração. Por que vai entrar primeiro? Porque sou policial. O que significa que eu posso pegar um barco dentro da lei. Se você roubar um barco, vou ter que te prender. Ah, ele prende. Mesmo. É. Ah, vejo vocês lá dentro, então. Falou? É. Vejo você lá dentro. Se cuida, tá? Agora escuta. Se a gente chegar lá e começar a fazer barulho, a Augustine vem correndo. Vamos, eu sei um caminho até a ilha para não nos verem. O que aconteceu? Eu vi a Augustine matar você na... O que você viu foi ela calando a minha boca. Grande diferença. Não tinha que ter trazido o policial, cara. Foi um erro. Engraçado. Ele disse o mesmo de você. Pô, bem rapidinho você, hein, cara. Você só... some, aparece, pronto. Aqui. Se a gente entrar, deve sair bem no meio da coisa. Tem certeza disso? Aí, quando eu tava na torre, vi umas coisas. Mais uma coisa. Eles têm um daqueles drones lá fora, dos que a gente pega poderes. Como sabe disso? Seria uma boa ter um poder novo antes de enfrentar a Augustine. Vamos nessa. Então vai, o que a gente faz aqui, cara? Pô, legal, cara. Só não explode junto, beleza? Quando for atirar, me avisa, cara. Ah, é óbvio, tem que pegar fumaça, né? Eu achei que ia poder ir com o poder do vídeo, né? Até que foi uma boa a gente ter aplicado a fumaça, ó. A gente tá precisando dela agora. Ok, o plano é o seguinte. A gente começa a quebrar essas colunas. Eles escutam o barulho e os guardas vêm conferir. A gente acaba com eles e a Augustine vem correndo. Tem que ser rápido. Haha, o que que eu disse? Foi mal, não confiei em você. Exatamente. Vamos lá, cara. Você tá andando em círculos, pô. Pô, pra onde ele foi, cara? Vou te ensinar a mexer comigo. Neutralizado. Vamos mexer a bomba atômica. Quebramos mais um, não acredito que estamos mais um pilar. Isso. Guarda um pouco pro teu pé. Pode deixar, tiozinho. Eita, que o cara já chega arrombando tudo. Ai, filho de uma égua. Vai com calma aí, tiozão. Só quero brincar. Pô, essa bomba aqui é boa mesmo. O que você ganha mexendo com o primário, otário? Opa, estamos quase enchendo a nossa bombinha, hein? Aí o barato vai ficar louco. Nossa, não pegou a bombinha? Como assim? Pô, o cara tá... O cara tá fugindo mesmo, a impressão minha. Os caras estão fugindo, cara. Por que vocês estão fugindo, hein?
Ah, agora entendi. Esses trupês são chatos. Os caras são chatos mesmo, hein, cara. Pô, os caras ficam soltando bagulho, minha granada não pega, mano. Agora pegou. E essa bomba atômica eu vou guardar ela, com certeza. Nossa, tem uma metranca ali, cara. O cara fica pulando pra lá e pra cá, parece um saci, pô. Já era, meu amigo. Perdeu. Tome. Vamos, Hank. Onde eu vou, você vai, é isso mesmo? Para de ficar pulando. Isso aqui é por causa de quê, imbecil? Nossa, eu vou chegar lá na metranca, cara. É o jeito. Ah, não caí, não. Quase que eu caí, cara. Tô vendo que tá na hora do show, né, meu amigo? Então vamos lá. É hora do show. Só tô começando. Nossa, bati a cabeça, cara. Eita, não deu pra soltar aquele orbital aqui. Ah, porque não tem teto, cara. Olha que merda. Pô, esse cara vai me matar, Hank. Me ajuda aí, cara. Boa. Nossa, tem que pegar energia aqui, que o bicho tá vindo com tudo, cara. Pô, soltei 4 granadas no cara, o cara não morreu, velho. É sério. Soltei 3 mísseis no cara, o cara não morre, cara. Tá bom, senhor imortal, cadê ele? Morre, desgraçado. Porra, bicho, cê... Já vi cara resistente, mas igual tu nunca vi, cara. Caiu, caraca, aleluia, mano. Pera aí que eu tenho que pegar fumaça, mano. Se os caras deixar, né? Como vocês pensam que vão com essa festa toda? Pera aí. Neutralizei. Tem que pegar fumaça antes de ir pra lá, pera aí. Boa, agora a gente pode ir, Hank. Vamos lá. A gente não é pedreiro, mas estamos fazendo nosso trabalho aqui. Let's go! É juntos ninguém vai nos parar. Precisamos de todos para pegar Augustine. Eu também acho. Ah, eita, lá vem cara com essa mira aí já, velho. Ei, lá vem o senhor polícia, é ele mesmo? Vamos ver daqui a pouco. Caraca, não dá para usar minha bomba atômica aqui, galera. Vocês viram porque o teto é muito baixo. Vem aqui perto que vocês estão lascados, seu merda. Eita, que esses caras estão com artilharia pesada, Hank. Ah, filha da mãe, viu, mano? Tem que usar essa porra. Os caras não vêm pra cá, Hank. Oh, o cara tá vindo, Hank. Vai escapar não, meu molecote. Toma aí, neutralizado. Sai. Nossa senhora, que os caras estão mirando aqui, cara. Acho que um já foi. Ô, você tá atirando daí, né, meu amigo? Então toma aí uma granadinha. Gostou? Agora neutralizado. Mais fumaça pra gente. Pô, tem mais um pilar aqui ou é lá em cima? Não tô entendendo isso aqui. Pera. Ah, tem mais um aqui, Hank. Vamos aí. Tá pronto pro novo poder? Eu tô. Olha, como você... Vamos, ela deve estar chegando em seguida. Como que ele fez isso? Vem aqui logo e vamos ver que poder você ganha. Mais um poder, galera, aí sim. Que? De repente não confia mais em mim? Não sei, cara, tem algo errado. Eu vou ligar pro Red. Sabia. Hank! Henry, você não me decepcionou. Fiz o que você pediu, só faça o que prometeu. Filho da puta, eu confiei em você! Nunca confie em um condenado. Vejo que achamos algo do seu tamanho, mas... Só pra ter certeza.
meu irmão descobrir o que você fez, ele vai... Ele vai fazer o quê? Eita porra! Ah, podia ter me acertado! É, isso é vingança por ter me queimado com os anjos. Agora vamos, levanta! Vem aqui, eu vou tirar essas algemas. Por aqui, te dou cobertura! É bom você me dar mesmo, cara. Eu tô algemado, mano. Me dá cobertura, Lazarento, ô maninho. Fuja enquanto o Red. Tipo, tem três... Ah, ele matou. Aleluia. O cara fala pra mim, foge, mas tipo, dou cobertura. Cadê a cobertura do cara? Ai, meu Deus. Droga! Qual é a de vocês com as torres de tiro? Vamos, preciso de você, irmãinho. Rápido, Delcio. Tô indo! O cara fala rápido, mas olha os bagulho que tá aqui, ó. Tem umas torres aqui, meu irmão. Não sei se você tá ligado. Pô, não tem como tirar isso aqui do braço, cara. Que merda. Vamos passando por aqui. Eita, a torre tá aqui embaixo ou tá aqui em cima? Não, tá aqui em cima. Legal, torre tiro infinito, cara. Pô, tem alguém preso ali, cara. Será que tem como ajudar eles? É, acho que não seria uma boa ideia. Ah, fodeu. Pô, queria ajudar meus amigos lá, cara. Deixa eu ver aqui. Se apressa, ela vai acordar a qualquer momento. Tô tentando, meu amigo. Você não tá ligado que tá fora. Eu não posso enfrentar o Agostinho assim. Pô, legal. A gente tem que descer pra baixo. É por baixo aqui. Desce, cara! Pô, é sério que não é aqui por baixo. Elaia, laia, tá difícil, o caminho não é aqui. Pô, pra onde que é esse caminho, cara? É aqui pelo lado aqui. Nossa, ele vai me matar, cara. Já era. Já era, fechou, morri. Certo, suba aqui. Nossa, não morri, não sei como. Ah, agora lascou, cara. Me salva aí, maninho. Os caras estão chegando aqui, cara. Peguei ele. Boa. Cara, tem Desculpa, alguma coisa ali atrás de você, cara. Você não Vamos viu? Vamos fazer do jeito tradicional. Como assim? Põe as mãos aqui em cima. Não se mexa. Eu sabia que não era confiável. Ok, você tinha razão. Se eu tivesse escutado, a gente nem estaria aqui. Aham. Bom, já que estamos aqui, devemos salvar aquelas duas pessoas. Como é que você vai tirar a gente daqui? Eu vou ter que atirar em você. Tem cara de um daqueles planos do policial. Eu tô até começando a gostar do policial. Pra que atirar? Por que não qualquer... Ai, cuidado! Merda. Ah, o negócio fechou. Legal. Pare! Bendito Agostini, cara. Deixe o meu irmão em paz, sua fatia! Nossa! Ou não. Maninho, aguenta firme aí, cara. Puta, ele tá com um pedaço de broco nas pernas, cara. Merda. Red! Filho da puta. Nelson. Olha pra mim. Você tem que me soltar. Não, eu consigo. Agora não podemos deixar isso atingir você também. Tenho tanto orgulho de você. Não. Sempre tive. Não. Red! Te amo, cara. Não! Puta, não acredito, galera. Mas essa velha, esse maracujá de geladeira, agora vai ter o que merece. Ah, vai! Puta, nosso maninho, cara.
Nossa, o som ficou meio diferente agora. E aí, gosta de umas explosões, sua vadia? Não tem como acertar ela aqui, é isso? É, você acha que essas pedrinhas vão me acertar, só? É, eu acho que vai. Tem um apertar o triângulo ali, ó. Nossa, não consigo jogar. Triângulo. Ué, quem que eu tentei salvar ali e não deu? Olha um cidadão comum. Cadê minha bendita bomba atômica que tava ali carregadinha e agora sumiu? Ô, caceta, essa mulher atira bem. Sai daí de cima aí, sua vagabunda. Porra, bicho. Ela explodiu o bagulho aqui mesmo, o barraco. Pô, mas tá difícil, hein? Onde tem mais fumaça? Eu preciso de mais fumaça, cara. Tem mais fumaça pra cá? Tem, graças a Deus. Vai explodir essa merda, vai, Deus, vaza daí. Segura essa. Mais essa. Vai, dentro da fumaça logo. Tem que ser mais rápido aí, meu filho. Tá gostando dessa brincadeira, sua trouxa? Opa, ela tá aqui atrás da gente. Não é um bom lugar pra ficar. Morra! Ah não, era a nossa amiga. Ele nunca te machucou! Ai! Ah não, não era a nossa amiga não, achei que era Fett, cara, por um instante. Nossa, que vacilo agora, eu falei, caralho, por que que eu chutei ela? Por enquanto tá molezinha. Ai, eu tenho que usar o... Ai, não tem fumaça aqui, é sério. Oh, fuck. Vaza, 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 cara. Acabou a fumaça, meu amigo. Agora lascou. Tem fumaça aqui que eu sei. Pô, mas esse maracujá de geladeira é chata, hein, velho. Errei ainda. Agora acertei, não acertei? Por quê? Isso aí, igual tiro de meta. Opa, já vai liberar a bomba atômica. Mais um tiro de meta que a gente cobrar e já era. Pô, a gente chuta velho que nem nós chutar a bola, velho. Só que ela vai começar a apelar, eu tô ligado, todo jogo é assim. Pô, drena a fumaça, quem não quer drenar? Vai pro outro lado, velho. Isso, vem pra esse lado aqui que eu quero pegar a fumaça. Acho que eu fiquei no lugar errado. Eu sabia. Oh, fuck. Vai, drena aí. Drena que ela tá vindo. Por cima. Ou não. Fica dentro desse globo aí, né, só. Ó o tiro de meta, toma. Monstro. Isso aí. Sou monstro. Acabar com a Agostina é óbvio, vamos lá. Let's go. Isso aí, isso é pelo meu irmão. Nossa, ele vai com a raiva agora, olha. Que delícia, sua lazarenta. E agora, seu maracujá de geladeira? E aí? Pô, ela não morreu, né? É óbvio. Não ia ser tão fácil. Pô, ela fugiu, cara. Ah, legal, né, mano? Muito bacana isso. Agora ela vai usar o bagulho, é óbvio. Vai usar os caras. Nossa, tem policial pra caceta aqui também.
Pô, quero drenar a fumaça, mas os caras não querem deixar, viu, cara? Tá chato isso aqui já. Pô, que não tá dando pra neutralizar, cara? Opa, não vem me prender aqui não. Ela não tá dando pra neutralizar, cara. Filha da mãe, essa vaca tá... Ai, caraca, tá foda aqui. Pera aí, galera. Já que não dá pra neutralizar, né? Vamos destruir os caras então, né, mano? Vai, drena, drena, drena. É óbvio, né, que não vai ser tão fácil drenar essa porra. Não tá vendo? Tô aqui, ó. Tô aqui, tiozão. Engole essa manga aí, chupa essa manga aí. Vou sair por cima aqui, ó, se liga. Viu como é que se faz, sua trouxa? Oh, delícia, como é gostoso explodir os caras. Faz fumaça! Nossa, tá usando escudo, cara. Ah, tem que destruir você mesmo, né, sua vadia? Pô, os caras não deixam nem eu pegar o bagulho. Os caras não querem deixar eu pegar a fumaça, mano. Tá tenso aqui. Ô, senhor, pera aí. Tá com muita pressa, hein. Pô, os caras não querem deixar eu pegar a fumaça, mano. Agora sim, aleluia, consegui pegar a fumaça, cara. Tem um Juvernal ali, velho, cadê ele? Esse cara aqui é muito grande, ó. Tem dois ainda. Oh, fuck. Sozinha ela não vem, né, cara? É uma... piscatinha mesmo, cadê ela? Se é que é ela que tá aqui, é ela sim, né? Ou não? Ah, não, não é não. Ah, agora é só eu e você, né, trouxão? Acabou o reforço, e aí? O que você faz agora? Ah, invoca mais, né? Óbvio. Ela voltou aí, ó. O que você vai aprontar agora, mulher? Nossa, agora é ela com os caras. Aí eu tô lascado mesmo, cara. Tá difícil pegar o energia. Oh, deixa, posso pegar a fumaça, senhor? É coisa rápida. É, eles não querem deixar. Não tem jeito. Porra, isso aqui vai ser foda, hein? Ah, oh, meu Deus! Nossa, eu vou morrer, cara. Jesus Christ. Vamos se esconder, vamos se esconder. Nossa, que ela tá apelando até umas horas, hein? Olha isso, cara. Que apelação, mano. De novo, né? Só que agora a gente vai brincar, seu trouxa. Vou matar esses trouxa aqui primeiro, cara. Nem sei se tem destruir torre, cara. Sei que tô destruindo. Nossa, a metranca do cara é de... qualidade, hein, cara? Porra, mano. Por que você não enfrenta, me enfrenta sozinho, Agostinho? Você é muito pilantra, né, mano? Nossa, ela tá buscando mais reforço, cara. Agora lascou. Nossa, que apelação, cara. Que apelação isso aqui, cara. Pera aí que tem um cara pra me chutar aqui. Ah, agora eu consigo neutralizar os caras, hein, pessoal minha. Opa, drenar vídeo, aí sim. Nossa, eu joguei o bagulho no lugar errado.
Nossa, quase que eu fui pra vala, cara. Ah, porque acabou o bagulho de fumaça, agora que eu vi, ó. Que apelona essa mulher, né, cara? Olha isso, mano. Oh, meu Deus, tem como parar, senhora. Isso, caiu, né, sua vagabunda? Cadê? Chuta! Você matou ele! Sua vadia. Nossa, vaza daí. Que agora ela tá vindo por baixo. Pô, acabou o vídeo aqui, é sério. Nossa senhora, o vídeo pode ter acabado, mas a força dela não. Que filha da mãe, cara, que apelona. Vaza, Delcio, é agora. Nossa, eu achei que ela tinha caído, cara. Me enganou. Vamos drenar esse vídeo aqui, ó. 2P. Acho que eu fiz merda. Pô, para quieto, mulher. Mas é óbvio que eu vou punir ela. Toma aí. Por quê? Mais uma bica no rabo. Mais um, acho que já deu, né? Sair daqui antes que ela venha com sua explosão aí, ó. Pô, minha senhora, você não quer cair mesmo, né? Ai, que filha da égua, velho. Porra, bicho, ela é... Ah, não vai parar nunca não, minha filha. Acho que já tá bom já, né? Puta, acabou o vídeo. Puta, é sério. Tem mais vídeo aqui pra mim, não? Não. Nossa, acho que eu vim pro lado errado. Só acho. Que apelona, cara. Agora vai, né? Monstro! Vamos acabar com ela aí agora. Let's go! Vamos lá, anjos e demônios. Que delícia. É, galera, se vocês gostam de vídeo comprido, acho que a gente vai zerar o jogo já. Faltou poder no neon ou não? Aqui é Kurt Wyatt falando da cena de uma batalha intensa entre o DUB e um pequeno grupo de bioterroristas. Vocês podem ver os restos da enorme estrutura construída pelo DUB afundando nas águas geladas de Puget Sound. Testemunhas afirmam que a única sobrevivente foi a chefe do DUB, Brooke Augustine, vista pela última vez indo em direção à torre, que foi seu quartel-general desde a chegada do DUB há quase 2 semanas. Mas até então não obtivemos respostas às tentativas de contatar Augustine. Agora estamos recebendo relatos de manifestações dispersas de cidadãos locais em apoio ao DUP, exigindo que o levante de bioterroristas em Seattle seja sufocado pelos meios necessários. Para o USTV, aqui é Kurt White, falando ao vivo de Seattle. Pois é, galera, acho que não é o fim do jogo ainda não. Acho que eu me enganei. Foi apenas o primeiro confronto, né? Contra o Augustine, já deu trabalho pra caramba, hein, velho. O que será que aconteceu, velho? Eita, a gente saiu pelo fio ali, velho. Red, desculpa, você sabia. Você me disse pra não confiar no Hank, mas eu não ouvi.
Mas eu juro, esse filho da puta vai pagar. Vixe, segura agora. Derrote a sua DUP e descubra para onde a gente foi. Hank Daughtry! Eu sei que ele fez um acordo com o Agostinho! Onde ele... Onde ele tá? Pera aí, vamos pegar o poder do Neon, a gente vai brincar com eles, pera aí. Vamos acabar com esse DUP, a gente já termina o vídeo, beleza, galera? Realmente deu 1h04 de vídeo já, eita! Pô, por que não pegou aquele Neon ali de cima, pô? Pera aí, só preciso pegar mais uns Neon aqui, que eu já volto, é pra brincadeira. Cadê esses caras, mano? Ah, vocês estão em cima do telhado, então, né? Vocês querem brincar em cima, né? Seu camper, cadê você? Opa, tá saindo correndo, tiozinho? Calma aí. Festa mal começou, cara. Diz onde Doctor está! Mais um que eu recupero. Deixa minha bomba atômica encher, aí esses caras vão ver. Cadê eles? Cadê os caras, mano? Os caras ficam pulando de prédio em prédio, tá com medo? Pula aqui, seu trouxão. Pula aqui, isso. Vamos brincar, vamos conversar, cara. Pra que a pressa? Falta pouco. Que na hora que eu encher o bagulho, vai... Oh, esses caras ficam correndo, cara. É um bando de bundão mesmo. Opa, quer me prender, seu guarda? Agora não. Peraí que eu vou lá pegar aquele sniper lá. Vou pegar se ele ficar parado, né? Porque o bicho não para. Cadê você? Tinha um cara aqui em cima, não tem? Ai, seu filho da mãe escapou, hein? Ih, sobe aqui. Ei, meu, vai ficar pulando agora pra lá e pra cá. Agora sim nós vamos brincar, galera. Pode chegar chegando. Cadê aquele guarda de merda? Eu quero aquele guardinha. Vamos lá, é hora do show. Puta, escapou, o cara pulou antes, hein. Mas o guardinha acho que não vai escapar não, cara. Ah, não escapou mesmo o guardinha. Já era, my brother. Os caras gostam de causar aí, ó. Tá aí, ó. Acabei com a brincadeira. Devia ter deixado um vivo pra responder a pergunta. Pelo menos sei que ele tá vivo. Tem que encontrar ele. Mas é isso aí, galera. A batalha vai ficar por aqui. A gente se vê no próximo vídeo de amanhã. Espero que todos vocês tenham gostado. Aliás, foram 1h07 de vídeo. Eita, nós! E eu achei que a gente ia terminar o jogo, porque a gente enfrentou o Agostinho, né? Mas aquilo lá foi apenas o primeiro round, então espero que amanhã tenha mais vídeo, tá ok, galera? Tenham todos um ótimo dia, fiquem com Deus e fui, galera!